Olá pessoal, tudo bem? Bom, hoje queria compartilhar com vocês uma notícia que eu tenho certeza que ao longo desse ano vai se desenvolver e comentários irão surgir. Afinal de contas, a potência China, tão economicamente desenvolvida, embora esteja passando por maus bocados no momento, mas potência China não está deixando barato e está tendo um desenvolvimento bem significativo em termos espaciais. Então vamos falar um pouquinho de um dos projetos dela. Então, China, missão tripulada em 2016. Isso mesmo, missão tripulada em 2016. Uma coisa muito interessante. Então, a China, ela já realizou até agora cinco. Isso mesmo, cinco missões tripuladas, sendo que a primeira ocorreu em 2003 e a última em 2013. Então, já tem uma certa experiência em ir para o espaço. Não é só a NASA que é dona do pedaço. Bom, então aqui eu recuperei uma notícia em referente à última missão tripulada da China em 2013, e foi aí do a fonte foi a Reuters, que é uma fonte bem confiável. E aí você tem, né, a China lança nova missão tripulada ao espaço para a exploração de 15 dias. Isso em 11 de junho de 2013, tá bom? E um dos objetivos foi justamente colocar este, pegar aqui, este módulo, que é um laboratório, tá? Mas é um módulo experimental da estação chinesa, que tem 8 toneladas com formato cilíndrico, uma escotilha de acoplamento em cada ponta, mais ou menos igual ao ISS. Então a estrutura possui dois compartimentos, um para guardar carga útil e outro equipado com computadores e dispositivos de controle da espaçonave. E agora em 2016, a previsão da China é justamente lançar o segundo módulo, né, que vai acoplar e vai, digamos assim, completar esse laboratório. Isso é apenas o primeiro passo, que já é uma grande, um grande avanço, digamos assim, na ciência espacial mundial. Então, digamos assim, com um pouquinho mais de detalhe, esse módulo que foi lançado em 2013 e agora em 2016 vai ser o complementar dele, é o chamado Tiangong 1, sei lá se fala assim. E aqui nós podemos ver, né, esse módulo que vai ser acoplado. Então, olha só, módulo experimental com 4 metros de 4 metros de comprimento, tá? 15 metros cúbicos, enfim. E aqui um laboratório, módulo de pesquisa, a nave que virá e se acoplará, tá? E aqui nós vamos ter uma vista de perfil, e muito interessante, onde você vai ter essa nave acoplando ao módulo através desse sistema de escotilha. Bom, esse é o módulo que já está na Lua, tá? E ela vai ser acoplada agora em 2016 ao segundo módulo, que tem mais ou menos, que terá esse formato aí. E é um laboratório de ponta que a China já está colocando no espaço, tá bom? Obviamente ainda tem o projeto mais ambicioso ainda, que também já foi anunciado, que a China quer fazer uma colônia, quer explorar a Lua. Definitivamente ela tem um interesse pela Lua e não é para menos. E ela quer agora o lado escuro da Lua. Uma ambição e tanto, não é verdade? Bom, essa notícia ela, eu coloquei o site do UOL como referência, mas saiu em vários outros sites. Tá? Foi do 8 do 1, mas já tem talvez notícias mais recentes. E será que ela vai ser um ícone? Ela vai conseguir, digamos assim, sair na frente da poderosa NASA rumo à colonização da Lua? E o pessoal já começa a ficar, já colocar as ganâncias de fora, digamos assim, porque já se anunciou nos Estados Unidos um projeto de lei para começar, digamos assim, a lotear a Lua sem mesmo. Antes mesmo de se chegar até lá. Tá, isso também foi noticiado. Querem regulamentar a propriedade lunar. Imagina o preço do metro quadrado na Lua. Bom, mas vamos esperar, vamos aguardar. Eu acho muito interessante a China entrar de vez nesse mercado espacial, dominado aí principalmente pela NASA e pela Europa. E a China tem potência, tem tecnologia e tem gente muito inteligente por trás disso aí. Então vamos aguardar
o desenrolar dessa missão tripulada em 2016. O objetivo é muito interessante. Então, é isso. Deixe seu comentário e até a próxima.